Aí então, ó, é realmente de se lamentar o número de torcedores que foram para o estádio. É lógico, o Barroso já classificado, esse é o detalhe, né? Você às vezes você consegue uma classificação por antecipação, o torcedor fica desmotivado e até pensando assim, ó, vou guardar um dinheirinho aqui para ir para a final, porque vai ter final, o Barroso já está na final. E aí o Barroso teve aí um pouquinho de dificuldades contra a equipe do Jaraguá, mas logo em seguida conseguiu o Barroso montar toda a sua estrutura para buscar a vitória e conseguiu essa bela vitória por 3-0. Então o Barroso consolidou definitivamente aí a sua performance nessa competição. E aí tivemos mais um lance aí do Barroso. Esse aí foi um golaço. A bola passou por todo mundo e houve a finalização. Ontem, inclusive ontem o Zé disse, não, essa bola não entrou, bateu na trave. Não, bateu lá naquele ferro lá atrás lá. Que essa goleira é aquela que tem são toda protegida de ferro. Mas esse é o resultado que a equipe do Barroso fez. Conseguiu definitivamente consolidar diante do seu torcedor, repito mais uma vez, muito pouco torcedor nesse momento. Aí a penalidade máxima, não tem que reclamar. Como é que o cara vai fazer uma falta dessa ali? Ele não foi nem na bola e nem no jogador, porque ele e acabou cometendo a falta e o Lisa foi lá e fez aí o gol, mais um na sua carreira. Ele que foi, está sendo um dos artilheiros da equipe do Clube Náutico Mito Barroso nesta competição. Aí não dá para perder, né? Não dá para perder um lance desse aí.